amigos aventureiros, tudo bem com vocês? Eu sou a Erika. Eu sou o Wesley. E seja bem-vindo a mais um vídeo desse canal. Hoje, então, estamos fazendo rastro de... Qual que é o destino? Vamos pra Pauliceia. Isso aí, ainda aqui no estado de São Paulo. A gente ainda vai ficar um tempo por aqui, assim, vamos dizer assim, ainda tem mais alguns pontos pra gente parar. Esse estava incluso na parada que a gente tinha feito, na rota? Não, isso aqui foi uma indicação que recebemos de populares mesmo. Diz que é um lugar bem bacana pra conhecer. E pra pescar. E pra pescar. E daí, como tá na rota mesmo, a gente só não tinha optado por passar. Mas daí, como recebemos a indicação, vamos passar lá então e conhecer o local. Tudo certo com a Filozinha? Tudo certo. Graças a Deus ele conseguiu resolver o problema. Eu acho que era mais uma tensão de correia, né? Talvez, não sei. Não, tava cabuloso o negócio. Não queria parar de jeito nenhum. Só ficava expulsando a correia. A gente, durante os dias que ficamos aqui, aí a gente nem filmou, que a gente saiu um dia só pra andar ali mesmo. E aí não tava filmando, né, pro canal. Mas deu uma dor de cabeça pra nós. Em 3 dias foram quantas correias? 3 dias foram 5 correias. 5 correias. Teve algum, assim, a maioria delas só torceu, mas só o fato de torcer, a correia não presta mais. Presta. Então, a gente teve que trocar. Quando estourou aquela, a gente tava com uma usada, a gente colocou uma nova, depois dessas foram só novas e mesmo assim tava dando o mesmo problema. Tava torcendo, e aí quando torcia, a gente insistia em usar, aí ela pegava e arrebentava. Aí nós comprava outra. Mano, acabou com o estoque ali da loja ali. Gastamos um monte de correia. Mas agora parece que tá tudo ok. Vai rodar bem aí, se Deus quiser. Hoje a gente vai rodar 150 km então, pra gente chegar ali em Pauliceia, tá? Rodar 150 km. Tomara que... Não, mas se bem que as rodovias aqui De São Paulo, por ser pedagiada, são boas. são muito boas rodovias, né? São muito boas. Então, eu acho que vai ser bem sossegada aí. Também acho. Mas tá tranquilinho o trânsito, apesar de ser rodovia simples. Acho que é o segundo carro que eu vejo passar pra esse lado aqui agora. Bem tranquilão. A gente vai passar aqui por cima do rio que a gente estava ali, o rio Tietê. Vamos passar por cima dele ali, ó. Mas quem diria, né? Quem conhece o rio Tietê ali em São Paulo, quem diria ver o rio Tietê dessa forma aqui, né? Aqui ele é totalmente despoluído, ele não tem poluição nenhuma, tá, pessoal? Nada. Rio com muita vida mesmo, água cristalina. Mas eu acho quem que ele diria? fica um bom tempo, né? Assim, uma boa parte ali sem poluição. Ele começa a poluir, acho que quando chega mais perto das cidades grandes também. Na verdade, ele tem um processo de despoluição. O rio Tietê, se eu não me engano, ele só tem ele e mais um rio, se eu não me engano, aqui no Brasil, que ele não corre em direção ao mar. Ele sai ali de perto do litoral, esqueci o nome da cidade lá, e ele vem pro interior do estado. Em vez dele sair do meio do estado e ir pro litoral, não, ele sai de lá e corre em sentido contrário. Então, aquele rio que passa ali por São Paulo, durante todo o trajeto dele, ele tem um processo de descontaminação, né? E aqui ele é totalmente despoluído, 100% despoluído o rio. Bacana isso, né? É diferente, nunca tinha observado isso. Não, ele é um dos poucos rios que não vai pro mar. Aí ele deságua ali no Rio Paraná, que é do lado do rio que nós vai ali na próxima cidade, no Rio Paraná. Aí. A ponte aqui é comprida, ó, 2.000
Aqui daí é o meio, o leito do rio mesmo. Ali onde a gente tava é meio que um represado. E aqui já é o leito do rio mesmo. Essa parte aqui, ó. É o canalzão do rio. A gente tava ali naquele cantinho ali, ó. É, lá naquele canto a gente tava, ó. Aproveitar que a estrada é longa aqui para falar um pouquinho com vocês sobre isso. Alguns vídeos atrás aí, os amigos nossos, eles deram a opção, né? Eles viram que a gente passou ali com o motor de Jataí e eles viram, já outras pessoas já tinham comentado nos nossos vídeos pra gente deixar Pix. Vocês sabem que a gente não gosta de deixar Pix, não gosta de pedir dinheiro. Nunca nem tocamos no assunto aqui. Exatamente, nunca tocamos no assunto. Mas a gente já estava achando meio grosseiro da nossa parte. A gente, toda vez que alguém comentava, a gente meio que desviava do assunto e não deixava o Pix. Então, assim, a gente entende que muita gente que está aí do lado da telinha aí assistindo a gente, gosta da gente e é uma forma de retribuir, né? Sim, que a pessoa quer retribuir, né? Por viajar com a gente. É. Então, assim, pessoal, a gente nunca quis passar o Pix. Quem conhece a gente de mais tempo sabe que a gente já passou por cada uma, né, assim, de perrengue. A Kombi já foi para enchente, já encheu de água aqui dentro, tem aí no canal. Já travou o motor encheu de água na enchente, tantas coisas que a gente já passou e a gente nunca nem tocou, nem insinuou que a gente precisava de alguma ajuda, sabe? Não que a gente tem muito dinheiro, não temos, mas assim, graças a Deus temos o nosso serviço, trabalhamos na estrada. O pessoal direto pergunta pra gente: ô Wesley, de que é que vocês trabalham? Nós sempre falamos ali nos comentários, vou falar mais uma vez. Trabalhamos com transporte rodoviário de cargas, tá? Trabalhamos em home office desde 2015. Então, assim, graças a Deus tem o nosso serviço. Temos aqui o canal do YouTube, mas o YouTube para nós, por enquanto, ele não funciona, ele não paga o rolê de forma alguma. Não paga, e daí todo o nosso custo é através do nosso trabalho, sabe? Já vem desde o ano passado ali, mais ou menos setembro, que a gente vem falando que o serviço deu uma boa caída, boa mesmo, final de ano que costuma ser bom. Esse ano não foi bom, foi péssimo, e o país, enquanto não passa o carnaval, é parado, o país para. E daí, assim, então a gente tá numa fase muito ruim, mas graças a Deus ainda dá para bancar o nosso rolê, né, para o dia a dia, para colocar a gasolina, tal, alimentação. Graças a Deus dá para fazer isso. Mas assim, vocês sabem que a gente comentou com vocês que a gente está descendo pro sul para levar o nosso motor no nosso mecânico de confiança, que é o Rodrigo, que fica aí embaixo aí, ó, que passa o número dele. A gente vai para lá, quer retificar o motor. Eu quero comprar um par de cabeçote novo, comprar camisa, pistão, tudo novo, colocar tudo zeradinho na Kombi, sabe, para não ficar dando problema. E temos o plano e o sonho de poder erguer o teto, já que a Safari a gente não vai conseguir fazer agora, né? Temos o sonho e o projeto. Então,
Isso aí a gente vai juntar um dinheiro, não temos nada de dinheiro agora guardado, zerou, né? Para quem tinha dinheiro guardado para fazer a safari, teve que consumir tudo, né? Por esses dias que estão ruins, então a gente vai começar de novo. Então assim, o pessoal vendo a gente ali, né, nesse sofrimento todo com o motor, gastamos as nossas reservas. Tem um vídeo aí que o pessoal pediu lá nos comentários, né? Um dos vídeos, o pessoal pediu no comentário pra gente deixar o nosso Pix, a gente deixou. Teve pessoa que nos ajudou. Então assim, você que acha que é errado, tal, pedir, né? A gente não tá pedindo, mas assim, queremos que você entenda que tem pessoas que querem nos ajudar. Então se você é uma dessas pessoas que quer ajudar e não ajudou porque não viu a nossa chave Pix ali, então todos os vídeos agora a gente vai deixar a nossa chave Pix, tá? Entenda, a gente não tá pedindo, tá, pessoal? Não tá pedindo, mas tem aquelas pessoas que querem nos ajudar. E essa é uma hora que a gente tá precisando. Todo o que eu falei aqui agora, que a gente quer reformar esse motor inteiro. Motor novo pra gente, como der a sugestão aí, tá fora da nossa realidade no momento. Porque a gente viu o casal que comprou por agora e eles pagaram um valor grande no motor. Em alto. Então assim, tá fora da nossa realidade. O nosso bloco está muito Nosso bloco é ótimo, pessoal. É um bloco de um Gol BX. Então é um carro que não pegava peso, é um carro que não esquentava. Veio para nós não deixa a Kombi esquentar. Vocês viram os perrengues que nós passou de temperatura? A Kombi começava a esquentar, nós parava. Então é um bloco que não foi judiado. É um bloco standard ainda, tá? Então ele é ótimo, ótimo. E aí o bloco para nós não compensa nós comprar, nós tendo esse, né? Sim. Sem contar que quando a gente chegar na oficina do nosso mecânico, ele vai avaliar esse bloco e provavelmente não vai precisar de retífica de nada. Então a gente quer comprar as peças periféricas, seria assim os nomes, para colocar no bloco, que já é muito bom. Cabeçote, virabrequim, pistão, vamos colocar tudo novo, tá? Então se Deus tocar no teu coração para você nos ajudar, se você já tinha essa vontade, porventura não fez, porque a gente, como falou, nunca deixou, né? Às vezes chegou de pessoa aí lá no nosso Instagram lá pedir para nós deixar a chave Pix, mas a gente pegou e explicou para ele e tal a situação e não passamos. Agradecemos a boa vontade, né, de coração. Mas assim, pessoal, a gente começou a entender que tem pessoas que querem nos abençoar. Sim. Né? Que nem aquele pastor lá que deixou 100 reais, que ele brigou por você não estar eu não queria. Lembra no vídeo lá que a gente tava no perrengue do motor? Ele queria nos dar 100 reais, eu não quis aceitar, e aí ele ainda me deu uma exortação lá falando que eu tinha que aceitar, que era uma benção que ele queria dar na nossa vida. Então, entendendo isso, tá? Entendendo isso, então a gente vai a partir de agora deixar a nossa chave de Pix aí embaixo. Se você quiser ajudar, será muito bem-vindo, tá? Se ninguém ajudar, né, a gente vai continuar o nosso rolê igual, como falamos, a gente tá conseguindo pagar a gasolina, o alimento, e a gente, o que sobrar, a gente vai ir juntando ao pouco, para quando a gente chegar no sul, a gente reformar o motor e continuar a nossa aventura. Tá, pessoal? Então, assim, encarecidamente, você que não concorda, não nos interprete mal, tá bom? Não nos interprete mal. Tem pessoas que realmente querem nos ajudar, então a gente, de certa forma, já se sente mal em ficar recusando. Sim. Tá? Até lá quando a gente tava no perrengue do motor lá, chegou um casal de inscritos, conversou com a gente lá, eles falaram que eles queriam ajudar, mas a gente não deixa chave Pix, não deixa nada, então eles não foi sabiam. Lá na porta do meu pai caçar nós e nos ajudou financeiramente, porque ele disse que caçou nos comentários, ali nas informações do vídeo para ver se tinha Pix, olhou no Instagram, não achou nada, e aí ele falou: vocês comentaram que tava no bairro Dom Abel. E aí ele saiu caçando nós, rua por rua, viu a combinha numa rua lá que era do bairro,
E aí parou, achou nós e nos ajudou. Tá, pessoal? Então, a gente não vai delongar mais falando sobre isso, a gente, né, espera que vocês entendam. Quem quiser nos ajudar, Deus tocar no seu coração, que Ele te dá em dobro, tá, tudo aquilo que você está fazendo pela gente. Bora continuar aí na estrada. Que o caminho ainda é longo. Tá faltando quantos quilômetros aí? 124 km. Rodamos 26 já. Tá dando um bocadinho já. Sozinha, devagar e sempre, mas vai indo. Vai embora. Dando no posto aqui pra dar uma enchidinha no bucho da fila, né? Parcelar o nosso aluguel, né? Parcelar o nosso aluguel aqui. Depois das regulagens que você fez, tanto de entrada diária, as coisas, tá normal o consumo agora? Parece. Vamos. A gente ainda não conseguiu fazer a média, porque a gente encheu o tanque pra fazer isso. Tá meio difícil encher o tanque esses dias. Na parte de baixo. Mas a gente tá. Vamos ver mais pra frente um pouco pra gente encher. E daí a gente faz a média da combinha aí pra ver como que tá depois das regulagens aí que a gente fez. Antes das regulagens e andando até a terceira marcha, ela tava fazendo 9.2, né, na estrada. Então tava até uma média boa. Já fazia bem, né? Agora vamos ver como é que fica com a quarta marcha. Filazinho, tomado café da manhã. Bora continuar na estrada então. Bora lá. Chegando aqui então na entrada da onde a gente vai ficar parado. Balneário Municipal Pauliceia. Estamos chegando. O barulho da roda. Será que soltou de novo a pinça? Não sei o que é. Mas vocês escutaram o barulho ali da roda? Fazendo maior barulhão. Não sei o que deu. Mas foi agora, porque a gente parou no meio do caminho ali pra conferir o motor, que a gente sempre faz. E tava tudo certo. Chegando aqui. A gente freou ali atrás pra fazer a rotatória pra vir pra cá. E daí começou a fazer o barulho quando nós freou. Não, lá na roda de trás. Ah, na roda de trás agora? Depois olhar ali pra ver o que deu. Estamos chegando, ó. Olha o riozão ali na frente já. Olha que barulheira. A entrada aqui do lado aí, ó. Qualquer coisa a gente procura alguém. Bom, não sei o que a gente faz agora. Não tinha ninguém ali na guarita, né? Não tinha ninguém. Vamos procurar o local então pra parar. Estacionar a Kombi em algum lugar, como a gente sempre faz.
E a gente vai andar. Eu vou deixar ela na parte de cima aqui, que se tiver que voltar, pelo menos nós já tá aqui em cima. Se tiver a descer é mais fácil, né? Aqui é uma descidona. Fica bem na beiradinha do rio. Nem gostou, né, mano? Nem gostei. Vou deixar ela do ladinho aqui. Vamos ali dar uma volta pra ver como é que funciona aqui. Bom, a filozinha vai ficar aqui no cantinho, ó. Mas eu já tô curioso pra ver o que deu. Era nessa roda aqui que tava fazendo um barulho. Não tem nada de errado olhando pra ela assim, ó. Mas depois a gente tira a roda pra ver certinho. Pode ser aquele grampinho que segura ali a lona que soltou, algo do tipo assim. Ela fica fazendo barulho. Motorzinho. Ó, o motorzinho tá tudo bem. Depois que nós trocou a latinha, ó, parou de vazar aquele óleo aqui, ó. Não vaza mais, ó. Só que ela tem um suspirinho ainda por essa tampa aqui. Essa tampa, ela é de borracha. E aí ela não veda bem, sabe? Quando o motor tá funcionando, tu põe a mão aqui, ó, em cima assim. Daí tu sente fazendo vento, sabe? Ela não veda muito bem, não. Olha ela, minha com óleo do lado ali, ó. Mas de resto tá tudo certo. Ó, desses dias que a gente falou pra vocês que a correia tava arrebentando, ó. Isso aqui é tudo... Isso aqui é tudo de correia. Ó os pedaços, ó. Isso aqui é tudo de correia que tava arrebentando, ó. 4 correias. Deus livre. 5 correias, né? 5 correias. Beber uma água e ali ver como é que vai funcionar, onde fica melhor pra gente parar. Já vi que tem gente dentro d'água lá embaixo, lá. É cheio de quiosque aqui, ó, pra ficar. Tem churrasqueiro. Será que é aqui que a gente vai usar, se a gente conseguir pescar aqui, que a gente vai usar nosso carvão? Pois é, temos que comprar uma grelha pra peixe. É verdade, mas só tem a outra, né? Mas essas grelhas pra peixe tá caro demais. Cara, né? Tá caro demais. A última que eu vi tava R$100 a grelha. Tá doido? Eu já tive que pagar R$100 pra colocar um parafuso pra minha convenção. Uma grelha. Não. R$100 numa grelha? E aqui é do jeitinho que o Wesley gosta. Peixe não deu pra ver nada aí não, né, mãe? Não. E como tá calor, vocês sabem que a gente sempre tá dando um jeitinho de refrescada na Sandy, né? E a água do rio? Tá morninha, a água é gostosa, não é gelada não. Tá boa mesmo. Entrei aqui com os pés. Uma agonia pra sair. Eu não gosto de banho. E ali já fica aquela ponte que eu tava... Não sei se eu consegui, mas eu tentei filmar pra vocês. Uma ponte comprida também, né? Pra cá tem bastante, né? Será mas que... olha que riozão. Será que ali do outro lado é onde tem serva pra pescar? Olha lá. As casinhas do outro lado lá. Bom, a gente olhou ali, beirando a orla. A gente iria ficar ali se caso tivesse alguma estrutura. Onde nós parou a Kombi lá, nos quiosques, tem energia. Mas daí lá em cima fica longe, né? Você vir parar num lugar desse e ficar longe do rio, não compensa. E aqui, já que não tem energia beirando a orla ali, aí não compensa nós ficar também, porque daí provavelmente à tardinha o pessoal vem pra cá e liga som, né? Então acho que nós vai vir parar a Kombinha aqui do lado aqui, ó. E ainda fica mais beirando o rio aqui, né?
Ah, pessoal, nós acabou de armar o todo aqui. Mas ó, olha o braço. Tô derretendo de suor. Eu normalmente não sou, mas nem posso falar isso. Ó, Érica, normalmente ela nem soa. Olha isso. Ó, acabando de pôr o todo, a gente vai pra debaixo daquela sombra ali, onde tá o carro ali, ó. Nem vamos tirar a combinha de modo carro, né? Não. Vamos sentar ali um pouco ali, esfriar, talvez entrar um pouquinho aqui na água, dar uma olhada. Não dá não. Deus livre, que calor é esse? As cadeirinhas, Já peguei a outra aqui. cada um com a garrafa d'água. Olha lá. Bora pra ali. Meu Deus do céu, que calor absurdo é esse. Olha pro braço. Derretendo. Ah, sombrinha de árvore é outra coisa. Olha só que diferença. Parece que já tá alguns graus, mas foi Não, tá totalmente diferente. Agora sim um pouquinho melhor, mas ainda o suor não para de cair. Olha pra isso. Tira a camiseta. Ajuda a refrescar um pouquinho mais. Ih, mas que calor. Bom, a gente tá olhando aqui. Talvez não vai dar pra gente ficar com a combinha parada ali. Pelo jeito, o sol ele se põe pra cá. E daí tem as árvores ali, ó. Loguinho começa a fazer sombra. E daí para de carregar as baterias. Talvez nós vai ter que ir pro lado de lá, ó. Ficar do ladinho de lá. Tem que ver se tem lugar pra parar ali, né? Se dá pra parar. Não, Se pode, porque bem- tem área de desembarque. Né? bem atrás desse pé de coqueiro ali, nós acabamos usando da sombra dele também, ó. Nós para bem atrás dele. E fica com a frente igual pra cá. Tem a graminha na frente lá, ó. Dá boa também. Esse rio aqui que a gente chegou falando pra vocês, que é um rio largo, não sei o que, é o Rio Paraná também. Uhum. Aqui, desse lado de São Paulo, do lado de lá, Mato Grosso do Sul. E agora a gente pesquisou pra ter certeza. É, do lado de lá, Mato Grosso do Sul. Aqui, ó, ele já é bem largo, né? Só que daí tem a ilha, aquilo ali é uma ilha. Ó, naquela outra margem lá, que daí é o final do rio mesmo. Então aqui é uma ilha, tem um rio do outro lado. E daí é outra margem. Ah, que susto. Saiu quebrando esses galhos, olha lá. Quebrando os galhos secos. Quando nós chegou tinha bem mais urubu aqui, né? Agora só tem dois, só de olho. Tá achando que nós vai morrer nesse calor, né? Ai, tira o cavalinho da chuva. Ninguém vai bater a cacholeta aqui, não. Bom, a Érica tá fazendo o nosso almoço lá já. Mas ela tá indo lá, olha as panelas e volta pra cá. Não tá dando pra ficar ali embaixo. Almoço no jeito. Graças a Deus. Tá quente, né? Oh, hoje saiu um bifinho aí. Um bife, tomatinho cereja e um arrozinho. Que não pode faltar. Bom, isso aqui, o bife, é um passe livre pra agora a gente comer mais uma pancada de peixe por esses dias. já pagando a cota aqui de carne vermelha. Mas já? Podemos comer peixe de novo agora. Depois do almoço, o homem tá só pensativo ali. Deu uma liseira tão grande. Mas olha lá o tempão, ó. Tá só que fecha o tempo agora pra chuva. Ali tá fechado. E olha o risco lá, ó, tá chovendo. Eu vou pegar pra arrumar ali a roda da Kombi logo. Nós tem que ir lá na rua que nós tá sem sal, né? Acabou o sal. Tem que ir lá na cidade. Vamos ver o que é o problema da roda ali. Bom, pessoal, então tiramos já a roda aqui
E vamos tentar descobrir. Eu tô me desmanchando em sol já. Isso porque tá sombra. Meu Deus do céu. Olha o barulho, ó. Pegando. Bom, pelo jeito a gente achou que era o problema. Ó, tava aqui nesse meinho aqui, ó, bem na parte de baixo. Aqui embaixo. Bem aqui, ó. Pelo jeito parece que é ele. A gente tirou, achou ele ali, né? Tirou ele. Aquele chiadão não tá fazendo mais. Agora é só o barulho normal mesmo. Não, que nem tava fazendo antes. Agora a gente tá na dúvida. O Wesley falou que é um pedaço de ferro. Isso daqui pra mim é uma pedra. Não, ó, o outro lado aqui, ó, onde lixou, ó, como que tá Brilhosinho. brilhoso. A gente tá tentando descobrir da onde que é esse pedaço de ferro agora. Não sei se veio Não, da estrada pode ter sido da estrada. e jogou ali. Caiu pra dentro ali, né? Porque as peças tá tudo inteirinha. A gente olhou, a pastilha de freio tá inteira, tá tudo inteiro. Não tem nada quebrado, nada. Parece que entrou mesmo esse pedaço de ferro. Agora ali. você foi tentar arrumar só. Não, tô me olhando ali. Nossa, o tamanho da minha juba. Não, mas agora tem uma juba com 4 dedos em cima. Tem que cortar o cabelo hoje. Amanhã. Hoje o tempo já fechou pra chuva. A gente tá aqui, caiu uns pingos já, né? Bom, a princípio era isso então. Sujeira. Como é que pode? Um negocinho desse tamanho. Faz uma barulheira louca. Tomara que seja isso mesmo. A gente vai montar de novo aqui. É porque antes mesmo que o Wesley tava fazendo o teste aqui, só de girar com a mão ele ainda tava fazendo barulho. E agora parou. Filozinha tá, como é que fala? Levantando poeira pra subir aqui. Morrinho bruto aqui, ó. Uns morrinhos bem. E aí chega do outro lado desse quebra-molão. Aí tem uma vala, que acho que é pra passar a água, né? Sim. Aí tem uma valona funda. Ó, não tá mais fazendo barulho. É, não tá mais. Ó. Mas a gente já fica. Escuta um barulhinho na Kombi, como a gente sempre fala, a gente conhece a Kombi. Qualquer barulho fora do normal, a gente já corre atrás pra ver o que é. Na hora, tem que ser na hora. Não pode deixar acumular, né? Gente do céu, apesar de estar com o tempo fechado, tá quente, viu? Abafado, né? Bom, aqui da onde a gente tá, o mercado que a gente vai ali na cidade, dá 3,8 km. É perto, né? É. Aqui não fica literalmente dentro da cidade, é um pouquinho fora, mas vocês viram aí, não é tanto assim, né? A cidade já tá aí do ladinho aí. Aqui será que é uma partezinha do rio? É o corguinho que o guarda falou lá pra nós. Ele falou que tinha medo que corre. E tá uns ventos como se fosse chover forte, né? É, ó. Tempão fechado. Ventania. Pessoal, mas assim, ó, você que quer tirar umas férias ou você que tá de motorhome, super compensa pegar a beirada desse rio Paraná e ir descendo nele, né? Descendo ou subindo. Sim. E indo passando na cidadinha, porque todas elas têm camping municipal, né? Praticamente todas, com estrutura, água, luz, banheiro. E mesmo que tu venha de carro, queira acampar, né? Assim vai tirar aquela férias ligeira, super compensa.
Dá pra ficar de barraca, é tranquilo. Eu não tinha visto ainda, não me lembro de ter visto ainda em outro canal alguém passando assim, sabe? De cidade em cidade. É que nós ainda tá pulando muita cidade, mas é cheio de cidadinha beirando o rio assim. Mas eu nunca vi ninguém passando, sabe? Mostrando. Pelo menos a gente não lembra, né? Vindo por essa rota, assim. Acho que as pessoas que a gente assiste não gostam de pescar, então. Pode ser. Mas super compensa. Daí tem essas áreas de camping com estrutura. E daí é dentro da cidade, bem de boa, né? Do lado de um rio. Sempre tem uma prainha pra divertir com a família ali. Sempre tem espaço bom também, né? Tipo, que nem esse que a gente tá ali agora. Eu tava vendo até os que fica na orla ali, sabe? A parte que fica na orla é com churrasqueira. Todos eles, sabe? Todos os quiosquezinhos que tem ali é bem estruturado. É bem bacaninha. É aquele ali? O mercado é aquele ali, ó. Supermercado Pauliceia. Tem que achar um retorno, né? Olha o terminal rodoviário de Campo Grande. Uma pracinha. Então, vamos parar aqui na frente mesmo? Pode ser. Tem essas vagas aqui, vamos parar nelas aqui. Será que os preços vai estar bom ali? Tomara. Estamos precisando. O arroz. Tá quanto o arroz ali? 23,85. 23? Tá até mais ou menos, né? Esse não pode faltar, né? Ainda mais com a possibilidade de pegar uns piauzinhos ali pra nós fritar. Tem que ter um arrozinho branco. Daí o Wesley nem come. Não que esteja barato, mas tá num valor bem melhor do que a gente tem visto ultimamente aí, 10, 12 reais. Na cidade de vocês está barato o tomate. 8,50. A grelha aí não é bem do tamanho da que a gente quer uma menorzinha. Mas essa mas essa tá quanto? 80. Mas tá mais barato, porque o último que a gente custava 100. E era menor do que essa. Mas pra nós esse aí não dá também, né? Tá de boa que eu não sei, porque teve um dia que a gente passou, tava 25 reais. Ó, nossas comprinhas tá feitas. Pouca coisinha. Vamos lá. Era só o que tava faltando mesmo. Diz o Wesley que vai ali dentro pra ver se eles vendem isca viva, né? Minhoca, alguma coisa pra ele comprar. E se informar com o que pesca ali no rio. Eu não confio muito nessa informação, não. Mas ele foi lá. É, cara. Olha, cara. Se for pela conversa de vendedor, a pesca tá garantida, minha filha, não tem erro. Né? Que o que ele fez de propaganda das iscas que eu comprei dele. A Sandy tá sentindo o cheiro, só pode. Comprei um bichinho da seda que ele falou, né? Uhum. Bichinho da seda, ó, o jeito que é aí, ó. E uma... Esse ele disse que é próprio pra piau. Esse Iscou, pegou, segundo ele. Diz que tem piau demais da conta. E daí tem esse outro aqui que pega qualquer tipo de peixe, tucunaré, tudo, pega tudo. E comprei mais um artificialzinho pra mim, ó. Meu Deus, isso eu não vi não.
Eu ainda fui pra fiscalizar e ainda não deixei Não, passar viu? essa. Não acredito. Tá ficando bom, né? Bom, vamos embora então. Vamos. Bom, pessoal, vamos ali pagar o nosso banho então. Já na câmera não aparece tanto, mas já tá meio turvinho já pra começar a anoitecer, né? Daí a gente ia caçar um chuveiro ali, né, pra nós tomar banho. Mas daí nós viu que tinha um pessoal ainda pouco aqui tomando banho ali. Então nós vai encostar numa beiradinha dessa aqui e já pagar o banho de uma vez, né? A gente... Nada que seja raso, eu vi uma menininha. Não, é rasinho. A gente ia tomar banho bem aqui, ó. Mas daí, como tá ventando muito, aí essas algas aí, ó, vem tudo pra cá, sabe? E olha ali na beiradinha como que tá delas, ó. Tem bastante. A Erika, como é medrosa, isso ali fica grudando nas pernas dela e pronto. Nem toma mais banho. Meu banho vai ser entrar, molhar e sair. É. Ó, bem ali tem bastante delas, ó. E aqui a água tá meio suja também, porque tá batendo muito por causa do vento. Então vamos mais um pouquinho aqui pra frente e aí nós pagamos o banho já.